Bora, bora, Sinucão do Paulão, canal junto com a Delmão. Regra brasileira, quem faz 3 ganha. E aqui é só alegria. Vamos que vamos, gratidão total. Um beijo pro tio, pra tia, Peruzão, Lucão, Junião, Leilita Calçados. Um beijo pro Pedrão, um beijo pra todos os inscritos, pra Mel. E amo todos vocês. E receba a bênção agora, é 3-0. Manda um salve, Delmão. Tamo junto. Um beijo pra todos, amo vocês. Não, fala primeiro. Felipão, o pai falou que você vai colar aqui amanhã. Vai. Pai. Puxou o dedo, pô. Pai. Ímpar. Adelmão sai. Você só põe zero só. O negócio é matar as bolinhas, mano. O negócio de par com ímpar já pode sair. E eu tô bravo hoje, hein? Brincadeira. Feliz. Vocês estão felizes? Bora, meu irmão, bora. 11 mil? 11 mil passos o homem aqui. É o homem que mais anda em Santo André. E lavei roupa, hein? Lavei a sua, lavei toalha minha. E é roupa, hein? O Paulo é roupa. Lavei. Vamos, amado mestre. Fiz. Grandioso pintei pai, banheiro, maravilhoso, Fui bondoso. comprar as coisas. Faça a gentileza de sair. Não tem pra ninguém, viu? Resumindo, o Adelmão é top. E vai tomar uma surra aqui pra aprender. Vou com a coluna ruim. Que bola linda, hein? Um Adelmo. Seis Adelmo. Oito Adelmo. Opa, encheu. Encheu. Pode pôr no 7 aqui, ó. 3 Adelmo. 4 no 7. Na maior. Deu sorte, né, meu irmão? 3 Delmo. Se escapou. Ih, já entregou. Taquinho ruim, rapaz. Nossa. Peguei errado. 10 Delmo. Branca. 14 Delmo. Menino colocador. É, vai mata colado, não. Bate.
14 mil? Errou. Diferença pra nada. Nossa, peguei mal nas duas, né? Deu. Olha. Louco. Sei lá. Que bola linda. Menina. Difícil bola, sabe? 11. É. Joga outro? O que você fez? Joguei o 5. Não, que pequeno. 11 del. Tá bem isso mesmo. E 16 del. Branca. 9 del. Quatro del. Não, 5 del. Fica. Pau. estraga isso aí, meu. Azar que 5 tem, pau. branco, uma bola bonita daquela lá. O branco. Cara, Delmar, que é a mataria, Delmar. Eu tranquei. Eu tranquei a parada. você seca tudo, pega tudo na boca depois. Ah, vou perder, não acredito. Quanto que é seu? Era 9 seu, não era? 9 mil. Aí eu matei o que? O 4? Matou 4, ficou 5. Matei o 5, ficou pau. Matei o 5, 11 mil. Olha lá. Tô falando. Cinco pau. Errar aquela bola. Aí perdeu, parceiro. Eu não sei. Aí perdeu, parceiro. Dois pau, joga outro? 2 o quê? 2 Adão. Joga outro? É. Tá indo. Entendeu? Por isso mais aproveita. Defendeu.
Meu Deus, o cara tá judiando. Olha a defesa. Errou feio. Aí eu não vou errar não. Louco, meu. Errar uma bola dessa. Aí não é um não. Agora sim. Bato com força da branca ali, ó. Bato puxando. Chance, né? Talvez benção para aqui, mas só que um pouco de sorte aqui. A branca muito quebrou as pernas. Ah, aquilo ali foi o fim, né? Bola Aquela branca lá foi o fim. E tinha matado ainda, né? Pior que tinha matado. Matei. Olha o que sai da Porque ela saía, né? Sim. Que jogava segurando a branca por aí, mas só que ela foi lá, né? Não tem muito o que fazer aí não, viu? Perdeu o jogo. Um pau. Quatradão. Matei é mais difícil. 6 Opa. 9 7 não é castigo não, né? É. É. 9 Que bola linda, hein? 12 Cai 4, cai 4. 5 Você é um secador. 5 Que 5 o quê? Era 12 seu, você deu branco, é 5 seu, É parceiro. isso. Que é isso? Secador do pão, meu. Ponto é ponto, parceiro. Só ganha assim, Colocação, a só ganha colocação, assim. a Que colocação. colocação é isso aí que eu faço. É, pau. Tchau, tio. Tchau, amor. Olha lá, olha lá, olha lá. O quê? Quem Olha lá, faz olha lá isso? mesmo, olha lá. Ah, na reta. Louco. Espada branca, que é isso, gente? Quanto que é isso? O cara fica secando. Quanto que é? 9 mil ou 4 mil? 9 o cacete. 4 mil? 4 mil? Eu mato tudo aí, o cara mata uma bolinha aí e fica assim. 4 mil? Você deve saber quanto tem, né? Eu sei quanto que eu tenho. Eu não sei. Acho que é 9 ou 4. 9. 9? Que 9 o quê, rapaz? Não é? Então é 4 mil. Pode ser eu. 4 mil. É, porra! Cara chato, meu. A colocação, a colocação. A colocação, você é Ah, ruim de colocação, meu. 9 pau. Eu só pego porque pega na bola na mesa aí e vai matando tudo na. Só não sabe mais, hein? Sai, matei o 4 lá, pô. Matei o 4 acompanhando. Ah, Aí. 9 pau. Ai, ai. Como eu ajeitei mal.
2. 2 pau. Aí ficou tudo. Nada. Ficou ruim pra mim. Meu patrão. 9, Paulo. Quanto que é? Pô, não sei fogo, hein? Quanto que é? Pô, não começa a tumultuar na hora de eu jogar e começar a fazer isso aí, certo? Eu não matei o 6 ou 7 ali, ela Então morre. é 2. Cacete, velho. 2 pau. Nossa, dá uma branca, você quebra tudo. Agora, eu. Ai. Ou passou essa bola, seu menino. Fica na boquinha. Pode ficar na boquinha, na boquinha. Nossa, Que sorte aí, né? Subi no meio. Viu não? 2 pau. Vixe. Vixe Maria nossa. 2 pau. Nove pau. Ai, eu não ninguém. 4 pau. Aqui, ó. Vai ficar na boquinha. Vem. A bola tá morta. Passou perto, hein? Passou andando aí pertinho. Nove, Paulo. Ponto, hein? Ai, ficou, hein? Ai, não sei não, seu menino. Tá com a linha ruim aqui, Nossa, que tacada fria. A defesa. 9 pau. Fica mal pé na trave. Não trave. Pegou nenhum efeitinho.
vai ser difícil eu errar, né? 2-0. Pegou muita pena aqui, que deixaram aqui. Hoje tá difícil. Tá difícil, né? Deu 2 brancas nas 2 partidas. Bola chave. Tá Bola muito chave, na duas frente, né? Coisa, né? Do nada, né? Fazer o quê, né? Com pontos na frente, hein? Só mais uma. Corre risco, hein? Corre risco de eu acabar com o Soltei a bola errada. Soltei a bola errada de novo. Perigo aí. Três. Nove. Treze. 15. 15, 20. Olha que pegadinha boa, né? Ajudar mais 24, 23. Ah, joguei errado. 28. A força. 33. Ah, merece ter uma branca. 33. Ah. 33, 26. 33, continua. Continua, é, deu certo. Trinta e 27. Troquei mal aí, 4. e 27. Vai indo 4 no meio. Acabou, né, Damon? Aí já foi. Eu mataria esse 4 já para eliminar já.
Pegou muito mal. Quase defende 5. Ficou tudo, hein? Quanto que ele quer? 24, né? O cara defendeu 5 ainda, você acredita? Não, nisso? cai. Pô. Olha o Não papo. é porra nenhuma. Não cai no 5. Pô, esse 5 é só bater nele e Não cai. cai não. Ainda bem que vai Não cai não, senhor. Não quero nem esse 5, quero arrancar caçapa. Ah! Dezessete? Acho que é, né? Bagunça, né? 12. Ah, não mexe não. Pera aí, pô. Tira a branca aí. O que adianta? 12, 19. Como que vai continuar jogando desse jeito aí? Acabar com esse jogo. Tem como jogar não, velho. Ah. Não consegue defender tudo. 19 meu. Bola de boca, bola na boca, o cara defende assim. Pancada, né? Quem joga forte joga duas vezes. Bate. Aprendeu essa ainda não? Ai. Quanto que é? 12 Paulo. 12. 19. Aí bicou. Oh. 14 Paulo. Vai ficar no meio. Nossa, aí jogou demais. Dez Paulo. Vamos parar o trampo. Três Paulo. Ainda bem que eu puxei ela. Quanto é seu, Paulo? 3. Cai que é minha. Bom, hein? Três Paulo.
Paulão resolve, né, família? É a uma, duas. Escolando, levando 6 na boca. Ah! Ui. Aí errou. Aí errou. Aí errou. Aí errou. Hoje o Paulo mostrou uma força aí, mais equilibrado aí. A Delmon não deu tempo dele se encontrar no jogo aí. E foi um belo jogo. Só dava branca, diz ele, só dava branca. E jogo espetacular aí, graças a Deus, glórias a Deus. Obrigado, Senhor, por toda a nossa saúde desse mundo todinho, em nome de Jesus. Receba, obrigado, Pai. Glórias a Deus. Secador. Falou que eu sou secador. Secador de plantão. Sinucão do Paulão, o canal junto com o Adelmão.